Beleza, galera? Aqui é Darley da V8 Mecânica e nosso canal Plantão da Oficina. Hoje eu vou ensinar a fazer a regulagem de válvulas de um carro com tucho hidráulico, de um Opala com tucho hidráulico, tá? Aqui está o motor do Opala com a tampa de válvulas já aberta. Aqui são as válvulas que vão ser reguladas, tá vendo? Dá para ver que elas têm bastante folga. E os tuchos aqui embaixo também, eles estão com um curso bom ainda. Eles não estão carregados. E essa regulagem que a gente vai fazer, a gente vai tentar deixar ele um pouco acionado. Nem muito, nem pouco. Vai ficar mais ou menos na metade. Então o que a gente faz? A primeira coisa a ser feita é deixar o cilindro que vai ser ajustado no seu ponto morto superior. Dá para ver aqui, se a gente inserir uma chave de fenda, que esse cilindro aqui já foi ajustado. Eu já deixei ele no ponto morto superior para o vídeo ficar mais dinâmico, ficar mais rápido. E esse aqui, a gente enfia a chave de fenda e ele desce todo, porque o cilindro está no seu ponto mais baixo. Essa regulagem é feita por aqui, tá, gente? Para quem não tem o costume de ajustar esse carro, é só ir girando aqui que ele faz o ajuste. Você vem acompanhando aqui pela entrada das velas. O que acontece? A gente vai, para fazer a regulagem desse cilindro aqui, a gente vai apertar essa porca que fica em cima da válvula até essa haste que fica embaixo dela aqui, que faz o acionamento, que o tucho aciona a válvula, até que ela pare de rodar. Essa varetinha aqui, ela tem que parar de rodar, tá vendo? Todas elas estão bem frouxas. Esses dois aqui já foram ajustados. Ela fica difícil para movimentar, mesmo estando todo lambrecado de óleo. Então aqui a gente tem que fazer um ajuste bem fino. Eu vou rodando mais ou menos de 90 a 90 graus até ele ficar fixo, até ele parar de rodar. Tá vendo? Já começou a ficar difícil para rodar ele. Então esse ponto aqui, eu creio que já é o suficiente. O que que eu vou fazer agora? Dá para ver que o tucho ainda não foi acionado. O tucho que é referente à válvula que a gente está regulando, ele não foi totalmente acionado. Nesse momento, eu vou pegar esse parafuso e vou dar um giro nele de 180 graus. Vou dar um aperto nele de 180 graus. Pronto, deu o aperto de 180 graus. Ele vai ficar um pouquinho apertado. Tá vendo? Vai ficar um pouco tensionado. E dessa forma aqui, a gente vê que já não dá para girar essa vareta mais com facilidade. Eu vou fazer a mesma coisa na outra válvula. Eu vou sempre rodando aqui a varetinha para ver se ela vai parar de girar. Já está quase parando. Parou de girar. No momento que ele parou de girar, vou fazer o mesmo esquema da outra válvula. Vou colocar aqui numa posição qualquer e vou girar a ferramenta aqui em 180 graus. Bacana. Girei 180 graus, ele não gira mais essa vareta e o tucho ficou só um pouquinho acionado.